Olá pessoal, este aqui você pode considerar como um super vídeo, porque eu irei falar aqui para vocês a respeito de um super alimento. Inclusive, né, a expressão super alimento eu fiz questão de colocar no título do vídeo. Então a gente vai aqui falar sobre a espirulina, e é um conteúdo baseado na literatura científica, tá? Inclusive, o próprio artigo científico, que daqui a pouco eu vou mostrar para vocês, trouxe essa expressão superalimento referindo-se à espirulina. Então não é brincadeira não, meus caros, minhas caras, tá? Então, assim, você já, de repente, usou um suplemento de espirulina? Sim? Não? Bom, é um suplemento que existe, inclusive no Brasil aqui, existe marca que trabalha com a versão orgânica desse suplemento. Então, realmente, a gente pode se utilizar. Converse com o seu, com o seu nutricionista para mais informações sobre forma de uso e tudo mais. Mas aqui vamos falar a respeito dessa questão da espirulina referente à saúde do cérebro. Então chegue mais. Antes, peço que você já garanta o seu like, o seu joinha aqui embaixo. Isso é um retorno que você me dá. Poxa vida, eu estou trazendo aqui essas informações que você não encontra em qualquer lugar. Você não está me pagando nada. Então me dá pelo menos esse retorno. E ainda peço outra coisa, se você não me conhecia, se inscreve no canal. Eu sou nutricionista, então ao se inscrever você está ajudando no crescimento do meu canal. E além de tudo, você está se inscrevendo para que você possa acompanhar outros tantos vídeos incríveis como esse aqui de agora. Então vamos a essa primeira imagem, né, que é um print deste artigo científico aqui, tá? Que fala sobre... exatamente o que eu adiantei, né? A espirulina e a questão da saúde do cérebro. É um artigo do ano de 2021. Eu já vou ler aqui nessas partes que eu previamente, antes de gravar, eu já grifei aqui de verde, né? Então o que eu quero destacar é o seguinte: a espirulina é uma microalga que pode prover benefícios para a saúde do cérebro. E esses benefícios potenciais da espirulina podem incluir, né, a questão da ação antioxidante, anti-inflamatória e também um mecanismo de neuroproteção. A espirulina pode ajudar a reduzir a fadiga mental, proteger a parede dos vasos vasculares do cérebro, proteger de danos, né, endoteliais, e regular a pressão interna desses vasos. E isso pode contribuir para a prevenção e ou mitigação de condições cerebrovasculares. E o uso da espirulina também foi encontrado, né, ter benefícios para crianças desnutridas que tiveram aí, né, uma melhora das habilidades motora, na linguagem e na parte cognitiva. E aí eles destacam nesse artigo aqui, né, justamente o valor nutricional da espirulina como, então, aqui é um super alimento, que foi aquilo que eu adiantei, né? Eles próprios trouxeram essa expressão. E aí, nesse mesmo artigo científico, tem uma imagem que eu vou colocar para vocês aí agora, que é incrível, tá? Porque, na verdade, ela traz uma síntese, né, do que eles colocam na parte textual também, né? Então, é uma imagem que eu sempre gosto de artigos que trabalham com imagens legais como essa aqui, porque eu acho que deixa tudo mais... a parte ilustrativa, né, ajuda no aprendizado, eu acredito. Inclusive, por isso que eu trago nos vídeos, porque eu acredito que é uma forma de eu fazer vocês também entenderem melhor o conteúdo, né, ao invés de simplesmente falar. É bom a gente trazer o quê? Provas! Trabalhamos com provas! Então aqui nós temos o seguinte, que a espirulina é uma microalga, e aqui eles trazem o quê, né? A questão da parte de metabolismo dela, da parte de absorção ao longo do trato digestivo, né? Então, o que eu quero destacar aqui é o seguinte, né? Nutrientes que ela contém, né? Vitaminas, minerais, ela tem um teor proteico, então ela é fonte de aminoácidos, inclusive fonte de aminoácidos essenciais. Ela contém espirulina, carotenoides, além de ter, né, vitaminas, minerais. Então é realmente uma diversidade em termos de valor nutricional, uma diversidade muito rica de nutrientes. E um destaque que eu trago aqui é que isso vai, lá na microbiota, ser muito positivo. Então a espirulina vai ajudar em uma boa microbiota intestinal. Automaticamente, se você ajuda em uma boa saúde intestinal, isso naturalmente já seria bom
para o cérebro, até porque quem acompanha aqui o canal sabe que existe essa comunicação bidirecional entre intestino e cérebro. Então, realmente, aquilo que você absorve e de alguma forma chega à circulação sanguínea, isso já pode impactar no cérebro, mas também o que eu quis reforçar aqui é isso, que também, já por impactar no intestino, isso também já traz impacto também no cérebro, tá? Agora, que impactos positivos são esses? Vamos lá. Eles colocaram aqui o seguinte, né? Que ok, vai de alguma forma tudo isso chegar ao cérebro, impactar positivamente no cérebro, e eles destacaram esses quatro tópicos aqui, né? Gerando neuroproteção, atuando no neurodesenvolvimento, atuar nas habilidades cognitivas e na clareza mental. Gente, a neuroproteção, inclusive, daqui a pouco eu vou colocar um outro print desse mesmo artigo, que é de um quadro que pode acontecer, né, e que pode ser ruim para o cérebro, e que, portanto, a espirulina pode atuar nessa neuroproteção. No neurodesenvolvimento e nas habilidades cognitivas, inclusive, a gente pode dar como exemplo aquilo que eu mencionei agora há pouco, né, em crianças desnutridas. Embora, é claro, que se já foi constatado que em pessoas desnutridas houve uma melhora com a espirulina, não que você não possa se beneficiar, por exemplo, o que eu quero dizer, né? Não é porque você não é desnutrido que você não possa se beneficiar. Às vezes você se alimenta bem, mas às vezes você tem uma deficiência de algum nutriente. Vamos supor, tá? Às vezes você tem deficiência de vitamina B12. E justamente a vitamina B12 pode estar presente na espirulina, então ela está ajudando a corrigir essa deficiência nutricional. Ela está ajudando a combater uma desnutrição em você. Ela está ajudando a ter, então, uma ajuda para você garantir o seu bom funcionamento cerebral, entende? E também aqui, olha só, ajudando na clareza mental. Então, na verdade, a gente pode entender que ela é boa para qualquer indivíduo aí, então são várias as possibilidades. E agora, eu peço que você também deixe seu comentário aqui embaixo, fala aí se você achou interessante a temática, tá gostando, entendendo, e também você pode compartilhar, é claro, esse conteúdo, ficarei grato, porque, né, o meu conteúdo vai alcançar mais pessoas, mas também a pessoa que receber o vídeo também vai te agradecer, porque, afinal de contas, é um super vídeo, né, gente? Super informativo. E agora, esse print aqui desse mesmo artigo, tá? Na parte da conclusão do artigo, eu trouxe aqui, né, já grifado em verde o seguinte, né? Que, curiosamente, por estar ajudando na regulação da pressão arterial, olha só mais uma outra possibilidade benéfica, né? A espirulina, essa microalga, como ela pode atuar nesse mecanismo aqui de regulação da pressão interna do vaso, isso também pode estar associado com prevenção do acidente vascular cerebral. E é justamente isso que eu falei que eu ia falar daqui a pouco, que pode ser um exemplo de neuroproteção. Poxa, gente, você pode, com a espirulina, ajudar a regular a pressão arterial, consequentemente, ajudar na prevenção do acidente vascular cerebral. Se você previne isso, você está ajudando a neuroproteção. Então é isso. Espero que você tenha aproveitado as informações. Quero agradecer a você por ter me assistido até o final. Vou ficando por aqui e até o próximo vídeo. Eita, bati até a mão aqui. Fui.